Bom dia, galera, tudo bom com vocês? Olha onde o sabiá laranjeira fez ninho, que é a entrada da minha casa, né? E olha onde é que ele fez ninho, em cima da coluna. A gente passa toda hora ali, de vez em quando ele sai. Tá com dois filhotes grandes, né? É bem difícil pra ele ficar ali porque é a passagem que a gente passa direto, né? Mas ele já se acostumou bastante pra gente. Então ele fez o ninhozinho dele em cima dessa coluna aqui. Eu vou tentar mostrar ele, tratando os filhotes pra vocês, tá? Mas não estou conseguindo pegar porque ele se assusta bastante. Agora que ele estiver tratando o filhote aí, eu vou gravar ele para vocês aí, tá? Tive que me afastar um pouquinho, né, para pegar ele tratando os filhotes ali, ó. Mas olha, coisa linda. Dá para ver até os filhotinhos ali, né? Minha câmera não é aquelas coisas, mas deu para pegar bem. Ó, bem legal. É isso aí, galera. Que eu moro tem bastante passarinhos, né? Bastante coisa assim. Eu vou tentar gravar mais alguma coisa aí para deixar no canal aí para vocês, tá bom? Valeu, galera, até mais.